Quem vai passar? Eu passo, cara. Aranha, não tem medo não. Você tá louco? O que você tá achando do passeio, João? O passeio tá massa, hein, cara? Tá massa pra Agora caralho. já falando do trabalho caindo esse pó aí, mas... Normal, eu vou mostrar pra vocês, isso aqui é pra gatinho. Hã? Não, né? Meu madeirotinho, mano. Pô, tá vindo esse pó aqui. Aí, ó, dá um salve. Conseguimos! Vou entrar embaixo dessa cachoeira. O que é, rapaz? Pega aqui embaixo, viu, Lu? Não, eu já peguei aqui, tá frio, velho, tá frio. Não, pra caralho, não é assim. Só pra baixar ele, que agora não. Ah, massa! Ô, vamos trepar pra ali? Vamos pra ali? Os caras vão ter aquela dor de corpo na barriga, né?